Vai tomar na boa? Como que ele chama? Olha seu vovô. Ele é bonzinho, sim. Ele é legal, né? É. E meu pai tá preso. Ah, tá preso? Você tem um vovô pra tomar conta de mim? Tem vento de banho? Muito bom. Ah, que legal. Tem bastante amiguinho? Bom, né? Quando você vê o vovô lá, você fala que o Papai Noel mandou um abração pra você, tá bom? Tá? Eu gosto muito do vovô também, né? Você ajuda a olhar ele também, tá? Tá? Você curte bastante isso. Ele é muito bom. Ele adora você, pode dar um só parabéns pra você, tá? Amigo, você pode ir pra você, tá? Você não fala? Você não fala? Oh.